Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robson, já sabe, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. Bom gente, antes de mais nada, né, que foi a TennoCon, hein? Tem bastante coisa, hein? Então a gente vai ter Soul Frame pra jogar aí no final do ano, que vai ser no inverno, né, deles. Vai ter também aí a expansão, né, de 1999, a gente vai trazer bastante conteúdo sobre isso. Essa semana aqui eu vou trazer bem detalhezinho de como foi, não só a TennoCon, mas essas coisas que vão ter disponíveis aí até o final do ano, belezinha? Bom, chegou a segunda-feira, a gente vai passar aqui, dar uma olhadinha o que está disponível para nossa alegria aqui, nos NPCs, no jogo em geral, tá? A gente vai usar aqui Garra de Patos, como sempre, né? Garra de Patos, vamos usar também Fragmento de Riven. Isso aqui deu bastante, hein? Durante o evento que teve de Jade aí. E também para essência de aço. Essência de aço. Belezinha? Então a gente vai estar usando esses três itens aqui, ó. Garra de Patos, matando o boss de Duvire. Show. Fragmento de Riven, matando exímios no mapa aí. Aqueles bichos verdes dá bastante, viu, gente? Aqueles bichos chatos verdes lá. Essência de aço, você vai ter que fazer todos os planetas, todas as missões aí, até farmar essência de aço. Isso aqui é de boa, tá? Assim, boa mais ou menos, né? São 250 planetas. Belezinha? Bom, o que a gente vai fazer aqui? Vamos direto aqui na Terra. A gente vai pegar aqui fragmentos de Rivens, tá? Aqui, ó. E aí você troca por Rivens. Bijia de ferro. Show de bola. Gente, um detalhezinho aqui, tá? Vou trazer um vídeo pra vocês também depois com relação a essa parte aqui da Jade, que tá aqui no Caminho do Peregrino. Mas eu faço um vídeo só sobre isso aqui. Tu tá com dúvida e não tá sabendo onde tá, onde farmar Jade de novo. Novamente, né? Porque esse é o evento. Mas de bom, eu faço isso aí na semana pra vocês aqui. Show! O que a gente vai fazer aqui? A gente vai pegar 30 fragmentos de Rivens, trocar por dois Rivens aleatórios e também por curvas. Show de bola! Quem for novato aí, tá? É o seguinte: pra você ter acesso a esse local, tem que fazer a jornada corrente de Heros, tá? Então vai ter um NPC aqui embaixo, ó, numa cabaninha aqui. E aqui você pega os seus Rivens. O bom que é o seguinte: antigamente o Riven, ele tinha um espaço para ser armazenado quando ele vinha. Tinha uma limitação. Agora ele não vem, né? Ele vem assim meio fechado, né? E você não se preocupa, pode vir buscar aqui o seu Riven, abre quando tiver tempo, tá? E quando tiver espaço. Ó, peguei aqui um Riven aleatório de rifle, tá? E também peguei aqui um outro Riven de rifle, dois rifles, rapaz, tá? E vem aqui, aproveita e pega os 35 mil cubas. Com isso eu gasto 10, 10 e 10, tá? São 30 famílias de Rivens que eu gastei aqui. Isso aqui dura. E na semana que vem a gente já volta aqui novamente. Agora é o seguinte: eu vou lá no Tenshin. Tá, o Tenshin é um NPC que a gente troca aí essência de aço, tá? E por alguns itens. Tem semana que ele vem legal, tá? Tem uma semana que ele vem fraco, né? Mas vamos ver essa semana aqui como ele tá aqui, ó. Vem aqui em cima sindicato, ó, diversos. Aqui em cima, conclave. Opa, aqui, ó. Conclave neutro. Ó, vamos falar com ele, tá? E é com ele, gente, tá? O que você vai fazer? Você tem que fazer 250 missões, até se for um pouquinho mais. Faz a jornada até liberar. Você vai ter que liberar a nova guerra. Vai ter que fazer a jornada Sussurro nas Paredes para ter acesso a fazer o contextinho aqui, o percurso de aço. Tá, é uma chavinha que você vai ter aqui para deixar o bicho mais difícil, tá? Ó, honra do percurso de aço. Então temos aqui. Oi, é uma forma umbra. Não pode deixar de pegar. Pega, hein, gente? Ó, forma umbra. Ela tá. Ó, lembrando que você tem. Acabou tendo conta, um alerta aí. Aproveita também para poder pegar isso aqui, tá? Show de bola. Ó, é peixinho. Custa 156 essências de aço, tá? Mas vale a pena. Pode pegar aqui. Venha. É. E aproveita também aqui, ó. Eu uso isso aqui, ó, o decodificador de Riven. Pra se tiver um Riven meio chato de abrir, meio demorado, você usa isso aqui pra tá abrindo um Rivenzinho. Ah, tem Riven que é assim, ah, mate um bicho que tá voando com lá nas partes de Eidolon. Aí você usa isso aqui, que é aqui no meio chato. E aqui eu vou aproveitar e comprar mais um adaptador também. Sempre compro 10. Show? Ainda sobrou um pouquinho aqui, aí, tá? Pra farmar isso aqui, eu farmo abrindo relíquia com o pessoal. Rapaz, vê se. Olha, Tenshin, valeu, Tenshin, veio a forma umbra. Temos duas essa semana, hein? Tem um alerta, tá, gente? Tem, é que eu já fiz, não vai aparecer pra vocês, tá? Deixa eu ver se tem aqui, acho que não tem. Tem uns alertinhos. É um alerta aqui, tá? Que eu já fiz, some, tá? Tem aí, tem alguns dias que você pode fazer isso aqui. Olha, rapaz, forma umbra. Bom, feito isso aqui. Tá, vamos aqui agora aproveitar aqui, ó. Tá? Aqui em Duvire, certo? O que você faz? Quando você matar o boss, farma garra de patos, belezinha? Mas também tem um cantinho aqui, tem uns dormitórios, tá? Aqui a gente vai visitar e essas garras de patos a gente troca por alguns itens. Às vezes vem coisa interessante. Às vezes vem reator, catalisador, então é bom sempre se passar aqui. Eu faço toda segunda-feira, até pro pessoal lembrar, né, que tem esse vídeo, para mais um lembrete e a gente ver o que tá interessante para nossa alegria aí. Hoje é forma umbra, rapaz. Vamos lá.
Ah, e também queria convidar você a participar das nossas lives, tá, gente? Não fica preocupado. A gente vai ter, imagina só, tem os conteúdos do Warframe, tem conteúdo do Soulframe que vai entrar, e estão jogando o Descendente, The First Descendente, e também tem esse conteúdo aí. Então, tá, três jogos aí que vai estar muito frequentemente aqui o conteúdo no nosso canal, tá? Isso aí vai ser didático aqui, show? Bom, chegou aqui na nossa Acrits, é ela que a gente vai dar uma olhadinha se tem um coisa interessante, ó, ver mercadorias. Que temos aqui? Caraca, três itens! Eita, nós! Essa alegria! Três itens, cara. Aqui só diagrama, não vale a pena. Tem aqui alguns. Olha, tem o rifle de rifle. Custa 15, né? Esse aqui custa mais 15. São 45. Vamos dizer que, se você fizer com calma, você pega 10 garras de patos em meia horinha lá em dúvida, sozinho, tá? Farmando, dá pra fazer bem mais rápido, tá? Mas meia horinha você faz lá. Quer dizer, se quiser aqui fazer em. Na semana, faz duas missões em dúvida, uma horinha, você pega um Riven. Vem aqui, pega outro Riven, tá? Se você tiver fim de Riven aqui, isso é muito bom. Tá, dá pra fazer umas platininhas, se der sorte de pegar um Riven bom aí. Bastante tempo. Caramba, três Riven. Eita, tá bom, hein, Cris? O resto, não, só os Riven mesmo aqui, que vale a pena. Foi de bola? Bom, feito isso aqui, a gente vai fazer o seguinte, vem, agora vai em Sanctum. Então, deixa eu voltar pro orbital aqui. Então, a gente tem aqui Forma Umbra, três Rivens à disposição para você. Né? E mais dois Rivens lá no com Paladino na Terra. Então você tem cinco Rivens disponíveis. Show! Agora é o seguinte. Agora que a brincadeira começa a ficar séria, né? Então você tem aqui, ó, um alertinha, tá? Dando aqui também, ó. Isso toda semana você faz isso aqui, tá, gente? Ó, tá tendo aqui um fragmento de Arconte vermelho. Ótimo, tá? Dá dano crítico pra arma melee, pra pistola, e aí vai. Isso é ótimo isso aqui, tá? Onde você consegue mais esse aqui? Né, tem um aqui e tem um esse aqui, ó. Antigamente, né, tinha um aqui, é o seguinte, eu falei tem um aqui, não é. Na Terra, aqui tinha, antigamente, tá, tinha um aqui com Cal. E era chatinha a missãozinha. Aí eles tiraram, eles jogaram essa missão, eles jogaram esse fragmento aqui dentro, ó. Em Deimos, em Sanctum. Por isso tem que liberar o quanto antes Sanctum, porque assim, aqui, se você não liberar, você vai pegar um, certo? Mas se você liberar aqui, você pode pegar mais de um. Teve missão aqui que eu peguei cinco. Né? Na semana passada, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá pra pegar assim, tem muita sorte, né? Dá pra pegar até 10 na semana, cara. É bastante, viu? Porque é o seguinte, aqui, ó. Ixi, travou tudo aqui. Você vai vir aqui em cima, vai ter um passarinho louco aqui, né? E você vai estar trocando os pontos de sussurro na parede de Sanctum com esse pássaro louco aqui, ó. Ver tesouros brilhantes, tá vendo? Tesouro brilhante aqui, tá? Clica aqui. A gente troca aqui, ó. Tem um amarelinho aqui, ó. Tá? Não é normal, não é roubado dental, tá? Mas pega ponto de reputação e troca aqui. Show? Aí semana que vem ele volta novamente aqui. Aí que eu faço aqui, ó, para não ficar fazendo muitas missões, eu venho aqui embaixo, ó, com o Lloyd. Aqui no outro piso, tá? E a gente vem aqui, ó, e eu troco as vocas que eu pego no mapa, ó. Troca a voca por reputação. E eu pego umas voquinhas aqui, ó. Passo pra ele, ó. Tô, tem 60 aqui também, tô, certo? E pego minha reputação de volta, tá vendo? Eu tinha. Como eu sou mais cia 30 pra cima. Né? Eu pego aqui os pontos diários e resgato aqui, ó, acabou, tá? Show, né? Bom, aí você viu que a gente já pegou aí. Deixa eu dar um tempo aí. Aí o que que acontece? Você pode vir aqui, tá? Toda semana você tem cinco missões disponíveis com esse bode louco aqui, ó. Célula Netra, tá? Então aqui a gente pode pegar mais cinco. Tem 5, 5/5. Então eu vou fazer cinco missões aqui. Pode vir um desses aqui, ó, um desses quatro prêmios. A fragmento de Arconte, formado em tal, que é mais forte, o normalzinho. Isso é legal, hein? Falta um pouquinho pra mim fechar. Vem aqui os arcanos para melee lendários. Só vem aqui. E aqui um adaptador para você pôr os arcanos na sua meleezinha, tá? Aqui, quer ver? Deixa eu mostrar uma coisa aqui no meu arsenal. Não falta muito, cara. Ó, deixa eu pegar aqui minha meleezinha aqui, ó. Uma venca. Que aí você entender onde coloca isso aqui, ó. Eu tenho um adaptador, certo? E aqui você vai ter um branco. Ó, esse aqui e esse aqui, tá vendo? Eles são lendários, tá vendo? Só vem nessa missão. Pra eu fechar aqui, ó, faltam ainda pra mim, faltam quatro, né? Faltam quatro? Não, pera aí. O que eu fiz aqui? Ah, tá, pera, deixa eu upar mais um pouquinho. Ó, tô upando, tá vendo aqui, ó? É que são 21 desse aqui, tá vendo? Faltam. Não, falta um, cara, falta um só. Olha aqui, ó, aqui tá muito vermelhinho, né? É 5/6. Se eu pegar um desse aqui, eu fecho 21 desse. E aqui falta. Esse aqui, outro faltam. É, aqui falta um pouco mais. Faltam três aqui. Tá muito vermelho, né?
Eu sei que o pessoal fala, nossa, não tá chegando nada, mas nem eu tô chegando. Tá aqui, ó, 3/6, tá? Seguinte, então aqui você tem a chance, né, de vir aqui 5 desses premiação com o nosso bode aqui. Show de bola? Só que aí, se você é bem forte, tem uma outra opção aqui também, tá? Só que aí, rapaz, a coisa fica difícil. Você vai ter que vir aqui, ó. A gente vai ter o Lloyd aqui, ó. Tá? E aqui você vai ter as missões aonde você vai usar dois daqueles pontos. E só que aqui é assim, né? Pode escolher um desses personagens, uma dessas armas aqui, mas é de boa, tá? Eu vou fazer isso aqui na live hoje, tá? Isso aqui, gente. Então, se você é bem forte, bem buildado, você pode fazer isso aqui, tá? Então, você tem aí a possibilidade de fazer mais com ele, tá? Na live eu faço toda live eu faço isso aqui também, falou? Deixa o like no vídeo e até mais. Valeu. Bom farm pra todo mundo aí. Boa semana. E na semana eu trago as novidades dos nosso novo Soul Frame, nosso 1999, hein? Tem coisa aí, hein? Deixa o like no vídeo. Até mais. Tchau.